Olá, gente, tudo bem? Meu nome é Eric, eu sou um mágico contador, um mágico que conta histórias, né? Um mágico contador. E eu, foi um prazer enorme estar aqui no Museu das Minas do Metal, aqui em Belo Horizonte, um museu fantástico que me recebeu de braços abertos e abriu um espaço, como todos os domingos, aliás, no final do mês, abre um espaço para os contadores de histórias e tal. E essa semana é especial, porque é uma semana da francofonia, né? Então, a Embaixada da França, o serviço cultural da Embaixada aqui em Belo Horizonte me trouxe para esse evento, né? Para falar um pouco, contar histórias, fazer mágica e falar um pouco da França, mas do meu jeito, não é? E eu acho que, olha, a recepção das pessoas foi maravilhosa. Eu realmente me senti muito emocionado no final do espetáculo, quando as pessoas agradeceram, bateram palmas, se levantaram. E eu acho que abrir esse espaço aqui para crianças, mas também para adultos, né, é uma iniciativa maravilhosa. O museu está realmente de parabéns. Bom dia, meu nome é Anitta, eu sou atriz e bonequeira, moro em BH e mãe do Tadeu, de 3 anos. A gente veio hoje aqui assistir histórias. A única contadora de histórias que nós já conhecíamos era a Beatriz Mirra. Fiquei apaixonada com o mágico, né, com o francês. Eu achei maravilhoso e percebi que o público também se envolveu bastante. Tomara que tenha sempre assim, sempre, sempre, sempre. E quem sabe até a gente vem aqui um dia, né, filho? Contar histórias também.